E aí, pessoal, eu sou o Renan. E olha só, devido a pedidos, eu vou relembrar uma votação de mobs que movimentou muito a comunidade. Inclusive, essa votação que eu vou falar agora também envolveu uma polêmica que provavelmente muitas pessoas se lembram. Então, bem, vamos recordar disso agora. Bom, vamos agora para 2020, onde tivemos uma votação focada em mobs. Um deles era Bumbum, que seria uma nova vaca que teria flores amarelas no seu corpo no caso, a Flor Dente de Leão. E ela seria gerada no bioma Floresta de Flores. Já o outro mob era o Iceologer, que seria um mob hostil e novo membro da família Illager, e pelo que foi exibido, a criatura conseguiria arremessar grandes pedaços de gelo no jogador, o que poderia ser um desafio bem interessante. E o outro mob foi a Glow Squid, ou a Lula Brilhante, que realmente seria uma Lula, no entanto, com capacidade de brilhar no game, e foi esse mob que acabou vencendo. No entanto, tiveram algumas polêmicas nessa votação, pois na época houve a influência de grandes jogadores para votar na Gloss Quid, mas eu não vou me aprofundar nessa parte. No entanto, o Mob, quando foi adicionado, para a decepção de alguns, era praticamente igual a Lula, que já existia no jogo, apenas com a textura diferente, mas ainda assim com um brilho interno. Claro, aproveite para falar sobre qual desses mobs vocês achavam mais interessante dessa votação. Escreva aqui no espaço de comentários.